zestawieniu z Koni Zoła. Coś na tym skoń fazem płyn. Então o que acontece? Aquela situação lá do perigo, né? Então eu geralmente deixo a ponta mais próxima do barranco e eu jogo a traseira, né? Mais pra fora, assim. Já justamente com uma margem de segurança aí, né? Você sabe que pode acontecer. Eu dificilmente eu trabalho na beira do barranco, só se for o último caso mesmo. Morreu de velho, né? Aquela situação, o operador bom e o operador precavido. Caça aí de Deus, a gente.
do